Where's everybody else? Your orange friends are on their way to Cleveland. I found the octopus. Oh! Where'd he go? Mommy! Daddy! Hello, people! Sejam muito bem-vindos a mais uma aula. E hoje vamos aprender inglês com o filme Procurando Dory. Vamos dividir essa aula em três partes: Watch, Learn and Test. Assistir, aprender e testar. E vamos começar assistindo com legendas em inglês. Vamos lá! I suffer from short-term memory loss. Yes! That's exactly what you say. Okay. We'll pretend to be the other kids now. Hi, Dory! Ahoy there! Do you want to play hide and seek? Okay. We'll hide, and you count and come find us. Okay, Daddy. No, not Daddy. I'm the nice fish who wants to be your friend. Okay? Okay, Daddy. No. I'm hiding! Now count to 10. 1, 2, 3. 4. I like sand. Sand is squishy. Mommy, can I go play with them? I suffer from short-term memory loss. Aqui, quando a jovem Dory diz remembery, esta não é uma palavra real. Como muitas crianças fazem quando estão aprendendo novas palavras, Dory está propositalmente combinando as palavras memory e remember. Como elas têm significados similares? Remembery. Contudo, a expressão correta que usaríamos seria memory loss, que significa perda de memória. Nós usamos as palavras short term para descrever algo que não dura muito. Então, nessa situação, a habilidade da Dory para lembrar as coisas dura pouco tempo. See, I suffer from short-term memory loss. Short-term memory loss. I don't believe this. No, it's true. I forget things almost instantly. Okay. We'll pretend to be the other kids now. Nós usamos a palavra pretend quando nos comportamos como se algo fosse verdade, quando sabemos que não é, ou seja, o verbo fingir. Here. Pretend that that's a seed. It's a rock. Oh, I know it's a rock. I know, but let's just pretend for a minute that it's a seed, all right? We'll just use our imaginations. Pretend também é usado para se referir às coisas que são imaginárias ou não reais, tais como contos de fadas ou desenhos. Hi, Dory! Ahoy there! Ahoy there é um termo náutico usado para atrair a atenção ou dizer olá quando alguém está em um navio ou em um barco. Ahoy there! Você já deve ter notado em filmes e séries que ahoy there é especialmente comum entre marinheiros e piratas. O pai da Dory usa esse termo como um jeito brincalhão de dizer hello. E chega a ser engraçado, porque ao invés de estar em um barco, eles estão debaixo d'água. You wanna play hide and seek? Okay. Quando o pai da Dory menciona hide and seek, ele está se referindo a uma brincadeira de criança, onde uma pessoa cobre os olhos enquanto as outras pessoas se escondem e depois tenta encontrá-los. Você e eu conhecemos como esconde-esconde. Come on, let's play hide and seek. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ready or not, here I come. Okay, Daddy. No, not Daddy. I'm the nice fish who wants to be your friend. Okay? Por que você acha que o pai da Dory diz no, not daddy? Alternativa A, ele não é realmente o pai dela? Alternativa B, ele quer que ela o chame por um nome diferente? Alternativa C, ele quer lembrá-la que eles estão brincando de fingir. Tá
tá certo, a resposta é a alternativa C. Ele está fingindo ser amigo dela. I'd like sand. Sand is squishy. Aqui podemos ver o quão rápido a Dory esquece das coisas. Ela já havia esquecido que estava brincando com seus pais. Você pode usar a palavra squishy para descrever as coisas que são macias e molhadas, como a areia do oceano. Pode ser usado também para descrever as coisas que são macias, como certos brinquedos e comidas. This is so fun! Oh, so squishy, what is this stuff? Vamos assistir a mais uma cena desse filme com legendas em inglês. Okay, we're good. The ocean! It's straight ahead, for it! Now we're talking. Uh-oh. What do you mean, uh-oh? Oh, no, what would I do? Hank, I'm gonna ask you to do something crazy. I'm okay with crazy. All right, Hank. Ooh, there's no way out. It's over. They're going to fish jail. Ooh, wait. Nesta cena, Dory e seu amigo Hank estão freneticamente dirigindo um caminhão. Só para fixar, frantically significa fazer alguma coisa de modo apressado, geralmente de modo selvagem, porque alguém está empolgado ou confuso. Traduzimos para freneticamente. Então eles estão freneticamente dirigindo um caminhão, através de um trânsito tentando chegar no oceano, para que então ela pudesse continuar procurando seus pais. Ok, we're good. Você pode usar a expressão we're good ou all good para expressar que tudo está bem. Pode ser usado também para dizer para alguém não se preocupar em uma situação de estresse. Easy, huh? How about? Oh, we're good. It's straight ahead, floor it! Aqui, floor it é uma maneira informal de dizer para alguém dirigir o mais rápido possível. Dory quer que Hank chegue ao oceano o mais rápido que ele puder, antes de serem pegos pela polícia. Break, Gabby! Okay. Floor it! No entanto, to be floored significa estar tão surpreso ou tão confuso que você está incapaz de pensar no que dizer ou fazer a seguir. Exemplo, when I saw the picture, I was completely floored. Quando eu vi a foto, fiquei completamente chocado. It's straight ahead, floor it! Now we're talking. A frase now we're talking significa concordar com uma sugestão ou gostar da oferta de alguém. Como se fosse, ah, agora você tá falando a minha língua. Aqui o Hank quer dizer que ele gosta e concorda com a sugestão de Dory em dirigir o mais rápido possível. Tiago! Now we're talking! Ready, aim, fire! Uh-oh. What do you mean, uh-oh? Aqui estão alguns ótimos exemplos de falas conectadas. Você percebeu quando Hank diz... What do you mean, uh-oh? Quando ele fala what do you mean, é pronunciado da seguinte forma. What do you mean? What do you mean? Vamos ouvir de novo. What do you mean, uh-oh? Hank, I'm gonna ask you to do something crazy. Dory também usa uma fala conectada quando ela diz... Hank, I'm gonna ask you to do something crazy. Lembrando que... Gonna já é uma abreviação de going to. Ela pronuncia I'm gonna ask you to. I'm gonna ask you to. Hank, I'm gonna ask you to do something crazy. Ooh, there's no way out. It's over. They're going to fish jail. Quando nós dizemos no way out, queremos expressar que não há jeito de escaparmos de uma determinada situação. No! A frase get back tem muitos significados. Nessa situação é usada para dizer para alguém se afastar, porque estão em perigo. Porém, também pode significar retornar para um lugar. Por exemplo, it's late, I need to get back home. Está tarde, eu preciso voltar para casa. Ou no sentido de receber ou ter algo de volta depois de haver perdido ou roubado. Por exemplo, I forgot my bag on the train. And I don't know how to get it back.
Eu esqueci minha bolsa no trem e eu não sei como pegá-la de volta. Agora vamos testar o que você aprendeu hoje. I suffer from short-term memory loss. Yes! That's exactly what you say. Okay, okay. We'll pretend to be the other kids now. Hi, Dory! Ahoy there! Do you want to play hide and seek? Okay. We'll hide, and you count and come find us. Okay, Daddy. No, no, not Daddy. I'm the nice fish who wants to be your friend. Okay? Okay, Daddy. No. I'm hiding. Now count to 10. 1, 2, 3, 4. I like sand. Sand is squishy. What is the opposite of squishy? Okay, we're good. The ocean! It's straight ahead! Floor it! Now we're talking. When would you use this phrase? Now we're talking. Which of these words are similar to no way out? E se esse vídeo te ajudou, não se esqueça de me seguir lá no Instagram, teacher.murilo. Lá tem dicas de inglês absolutamente todos os dias. Comente o que você achou dessa aula, deixe seu like e até a próxima. Tamo together! As inscrições para a Jornada do Zero à Fluência estão abertas. Um caminho que vai te conduzir do mais básico até o mais avançado. Essa é a sua chance de ressignificar o inglês e se tornar fluente no idioma. Vem aqui no link da descrição, teachermurilo.com/do-zero-à-fluência, e embarque agora mesmo nesta jornada que vai mudar a sua vida. Vamos lá?